vai sim. Se for pros dois é mais caro. É o dobro. Double. Os príncipes gostam dos insetos e das guerras, do crepúsculo e dos naufrágios, de agonia e da morte coletiva. Um campo de batalha coberto de cadáveres vale mais que uma montanha de ouro. Ele, como eu, amamos a violência. Só ela faz sentido na nossa existência. Cala a boca! Deixa eu ver o filme!